O conto, basicamente, é sobre uma casa que, teoricamente, vive uma pessoa doida lá, uma velha doida, e que a cidade despreza essa velha. Uma pequena cidade onde as pessoas fofocam. Então, no caso, ele ouvia histórias de uma senhora que morava numa casa e ela era assustadora, o que a cidade pequena fala? Então, são vários comentários, e ele cresceu ouvindo isso, e um dia eles decidem entrar na casa, ele e uns amiguinhos decidem entrar na casa, e ele descobre que, na verdade, quem que morava lá dentro, que era uma pessoa, que não era uma figura. História geral, assim, é como a sociedade, ela encara a loucura, de certa forma, né? É representada através de uma velha senhora, que é um elemento mítico, assim, que ninguém nunca chegou a ver o rosto dela, mas todo mundo incomoda ela por ela ser louca, assim. É uma crítica meio que como a sociedade encara a loucura e como isso vai passando de geração em geração, e a gente não para refletir. No conto fala que é muito comum as crianças jogarem pedra na janela da casa, insultarem ela, chamar ela de maluca, etc. Mas aí, em determinado momento, um menino, ele entra na casa porque ele tá com uma pedra, e a doida, ela costuma gritar, ela costuma reclamar e tal, ele tá com uma pedra na casa dela e ela não fala nada. Aí ele acha estranho e vai entrar na casa dela para ver o que que tá rolando, assim. Aí ele se depara com uma senhora normal e que só precisa de ajuda e tal. E que é uma senhora que é muito doente e que é negligenciada pelas pessoas, mas só que ela é uma pessoa completamente normal, assim. O conto fala sobre essa compaixão que o menino tem sobre essa pessoa que é tão desprezada, assim. É um conto, assim, bem profundo, na verdade, uma história triste. E a gente resolveu adaptar isso para uma animação, que é um conto meio longo, razoavelmente longo, para você adaptar. Então a gente teve que fazer umas modificações. E não podia ter fala propriamente, com grande quantidade de falas, e nem uma narração tão extensa, porque o conto, se não me engano, são 3 ou 4 páginas de texto corrido. O processo foi de pegar esse conto e primeiro passar por um roteiro visual, que a gente chama de storyboard, né? A gente mesmo que fez, a gente foi tentando adaptar, vendo o que era possível fazer com a técnica, o que não era possível fazer com a técnica e o que era possível fazer com o tempo também. Mas foi realmente um processo que, em geral, leva semanas, que você decidiu como você vai adaptar. O roteiro visual, ele é exatamente o que vai ser feito na animação. Então, ele é uma etapa muito importante. Em geral, a gente está acostumado a refazer, até ficar bom, e são várias semanas nisso, e pensamento e tal. E nessa, não teve muito tempo. Então, foi tipo um processo que a gente está acostumado a fazer muito tempo, a gente teve que fazer em 2 horas, 3 horas. A gente teve que fazer uma pequena adaptação, ler, pegar as partes que eram mais importantes, encaixar elas e tentar passar essa história, principalmente o que que significava a história, né? O que que era a essência da história para a animação. Então, como é que é esse processo, né? Existe uma câmera fotográfica, né, na posição vertical, colocada no, no, numa superfície. Inclusive, há uma referência ainda com o tabletop, que era essa mesa para se animar no, quando você fosse criar, fotografar os desenhos, mesmo os desenhos sendo tradicionais, né, utilizava essa mesa vertical, em que ela mexia nas direções, nos eixos, né? E você poderia, inclusive, criar movimentos de câmera foto por foto. Você tem uma base, que é no caso um acrílico ou um vidro transparente, com uma luz por baixo, que vai passar através do vidro. E aí, em cima disso, você vai colocar a borra de café usada e seca. Então, ela tem que ser uma borra que já foi molhada e depois seca na panela ou em alguma coisa assim, para ela ficar bem soltinha. E aí, você vai desenhar, você vai cobrir a superfície transparente e vai desenhar com uma ponta fina. E o que ela faz é utilizar uma ferramenta ou um pincel de cerda macia ou algo do tipo, em que ela ou outra ferramenta em que ela possa desenhar, fotografar, né, e
mexer um pouco a nova posição, ainda mantendo um certo rastro da posição anterior como referência, né? E fotografa novamente. E assim você, sucessivamente, você vai construir a ideia do movimento. Então você cria num processo que a gente chama de processo direto. É como se estivesse desenhando no canto do caderno, né? Aquele cantinho do caderno, você faz uma sequência de desenhos, que depois você rola os desenhos do caderno e você tem uma ideia de movimento. Constrói a ideia das posições sucessivamente, sem exatamente saber, sem ter uma posição que a gente chama de posição-chave, lá na frente que você vai chegar àquela posição, né? Quer dizer, então, esse método ele é um método mais livre do que o método normalmente utilizado no desenho animado tradicional, em que você pensa primeiro as posições-chaves do movimento. Aquelas que vão mudar a trajetória do movimento, aí você marca o ritmo delas, né? Você prevê quantos quadros existem entre cada pose, e isso vai te dar quantos desenhos criar posteriormente. Então, a técnica ela é trabalhosa, porque você fica lá sobre o acrílico, né? Com a luz quente, você tem que mexer. Então, a ideia é que você tem um café, você mexe um pouquinho, tira a mão, alguém vai lá e bate a foto. Aí você mexe mais um pouquinho, tira a mão, bate a foto. Então a gente teve alguns problemas de continuidade, que a mão aparecia e tal. Então é stop motion, né? Que é uma forma de stop motion. É um processo complicado, justamente porque tem muitas variáveis que podem dar errado. Quando a gente pega uma técnica como essa, que é uma técnica experimental do café, ele te possibilita a fazer certos tipos de transição no filme que normalmente não é feito em técnicas tradicionais. E o conto inteiro tem muita passagem de tempo, assim. Ele fala... O nosso filme tem muita passagem de tempo, assim. Às vezes não é muito explícita, mas acaba que tem... A gente mostra os pais do protagonista criança, depois a gente mostra os pais dele crescidos já brigando com os filhos. Aí esses filhos vão dar continuidade na história. Assim. A textura do café e a ideia de você fazer uma técnica que é tão... como é que eu explicaria isso? Ela não tem tanta tecnologia envolvida, ela é uma técnica bem crua, no caso, entendeu? Não tem muita... Teve uma pós-produção que foi feita depois, mas, no geral, você vê o material, você vê como é que foi feito o processo, né? E eu acho que isso conversa bem com a história, que é uma história de como você vê a realidade. Então, no caso, é uma história sobre o que você acha, o que o menino achava e o que é realmente. A realidade é muito triste, muito crua. Quando ele encontra a senhora, né, a louca, que ele achava que era uma louca, que era um monstro e tal, ele encontra uma senhora debilitada. Então eu acho que o café dá um certo realismo para aquilo e a realidade que é crua e é triste. E eu acho que isso conversa bem. A gente não escolheu a técnica pelo conto. Tipo, a gente usou a técnica a favor de contar o conto. Então como é, com essa técnica, com esse conto, o que a gente poderia fazer para ter um resultado bacana? Então, em questão das transições, em questão... Essa passagem de tempo, uma coisa sempre fluida, é um círculo, né? E aproveitar isso com cenas que se repetem, por exemplo, o pássaro que sempre voa, esse ciclo que também tem na história, que essas coisas vão passando de geração em geração. A técnica ela é bem experimental, né, no caso. Mesmo que a gente tentasse planejar, a narrativa estava ali, mas os planos exatamente eram feitos na hora, assim, não tinha como a gente planejar demais, entendeu? Mesmo com a nossa base do roteiro visual, muita coisa foi modificada. Que é interessante você ter essas duas bagagens, né? Que essa bagagem da visualidade e a bagagem do movimento, né? O fato de elas serem complementares para mim para o trabalho de animação, eu acho que sustenta até a tese de que como os alunos conseguiram, num intervalo, num espaço de tempo tão curto, conseguiram produzir algo de qualidade no movimento, mesmo desconhecendo da técnica.
Aida habitava uma casa no centro do jardim maltratado. Às vezes, uma preta velha arriscava-se a entrar e cozinhava para a doida. Já nós nos divertíamos em provocá-la. Judiar de doido é pecado. Doida quem Deus diz que ficasse doido. Respeitemos a sua vontade. A casa emudecia. A rua tornava-se maior através do silêncio. A cerca, outrora pintada de rosa e azul, abria-se em reboco. A casa se espremia, fugindo da perseguição do tempo. Toda cidade tem os seus jardins maltratados. Quem mandaria capiná-los? Svetlana Filipova é uma animadora, diretora e artista russa. Foi aluna na Escola Superior de Cineastas dos animadores Fyodor Kitruk, considerado o pai da animação autoral russa, e Yuri Snortin, autor de O Conto dos Contos, filme de 1979, considerado como o melhor desenho animado de todos os tempos pela Academia Americana de Cinema. Ela utiliza materiais como carvão e borra de café sobre superfície de vidro opaco para criar suas ilustrações animadas. Esta técnica remete à manipulação de pintura e areia sobre vidro da norte-americana Caroline Leaf, dos anos de 1970. The bedroom is just behind the kitchen. Svetlana trabalha temas humanistas, às vezes utilizando a relação entre animais domésticos e humanos como metáfora para discutir as relações entre traição, solidão e amor.